Galera, lesão, né? Todo mundo tem medo de se lesionar durante o treino, né, cara? Tenho certeza que você já treinou, às vezes, displicente ali, sem importar muito com a lesão. De repente, vai, acontece uma merda e você fala: meu Deus do céu, como que isso vai acontecer comigo? Às vezes você faz um negócio de loucura mesmo, você mesmo acaba se machucando. Olha só isso aqui, ó. Isso aqui foi ralado, né, cara? É coisa que acontece no tatame com esporte de combate, tipo jiu-jitsu, né, mano? Não tem jeito. Uma hora ou outra você vai acabar se machucando ali. Às vezes você mesmo se machuca, ou até mesmo seu brother ali de treino aí te machuca. Às vezes, por maldade, né? Infelizmente tem muito isso na academia, mas às vezes sem querer, que a maioria dos casos é assim, né, mano? Porque todo mundo que tá treinando ali, cara, é muito difícil você ver um cara que você não gosta, que você é inimigo dele. Quando você pisa no tatame, se torna uma família, então todo mundo treina bem, treina legal, ninguém se machuca. Mas acontece, né? Se liga só no que aconteceu nesse campeonato. Vou mostrar pra vocês aqui uma cena rápida que eu acho muito perigoso, que é o tiro de guarda. Inclusive, na faixa branca, isso foi proibido, né? Tá mais do que certo, né, cara? Que tiro de guarda é um negócio perigosíssimo. Para você que não sabe, é quando você pega e pula. Seu adversário tá em pé e você vai e pula no cara e fecha a guarda ali no alto mesmo, né? Só que isso vem acontecendo coisas gravíssimas aí em vários campeonatos, que o brother pula na sua guarda, você dá um passo para trás e ele cai em cima dos seus joelhos. Já quando eu, cara, eu já vi vídeo muito feio aí de cara que quebrou os dois joelhos. Imagina só, cara, você quebrar os dois joelhos, mano. Acabou, sua vida vai ser modificada para sempre, porque joelho vocês sabem o que é, né? Às vezes dá uma torcida, um ligamento rompe, você já fica meses parado. Imagina quando quebra e rebenta tudo de uma vez. Dá uma olhada se você é sensível, cara. Assiste aí pra você ficar esperto, cara. Pra você ficar esperto, que tiro de guarda não é brincadeira. Dá uma olhada, olha só que agonia. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks. Tá vendo só, galera? É isso que eu falo. Tomei bastante cuidado. Eu postei esse vídeo no Instagram, já tem quase 100 mil visualizações lá. Opiniões foram divididas, falando assim que isso foi proposital. Eu não achei que foi proposital. Eu achei que foi um tiro de guarda ali, só que a perna ficou presa. Por isso que eu não gosto muito desse tatame de borracha, né, cara? Porque meio que trava você ali, né? Quando aquele tatame de lona, que a gente é acostumado, que a maioria das academias hoje tem, acontece bem menos, né? Mas quando é borracha, prende um pouco e, mano, é muito perigoso e, velho, eu não desejo isso pra ninguém. Porque, cara, eu já machuquei o joelho, inclusive meu joelho esquerdo é machucado. Não consegue fazer nada, você vai malhar, você não consegue. Você vai treinar, você vai raspar pro lado que tá machucado, não consegue. É uma bosta. Toma bastante cuidado aí com esse negócio aí. Tiro de guarda. Tá? Principalmente as faixas brancas que estão vendo aqui. No campeonato não vale, campeonato federado, né? Mas na academia muitas pessoas fazem. Então, galera, tome cuidado, porque se você machucar o joelho, cara, meu Deus, não sara. Infelizmente não sara. É só operando, e muitas pessoas falam que depois de operado ainda assim fica ruim, não fica 100%. Então, cuidem do seu joelho, porque, cara, mesmo que você tenha só um joelho machucado, meu Deus do céu, já muda totalmente a sua vida, seu treino. Então, preserve os seus joelhos, preserve seus ombros, cotovelos, virilha. Então, alongue bem, faça tudo certinho. Não espera machucar para você cuidar, porque é uma merda. Comenta aí embaixo aí, você acha que foi proposital? Na minha opinião, acho que não. Acho que foi um acidente de luta ali. Terrível, né? Eu espero que o brother esteja bem, que não tenha machucado muito sério, mas eu já ouvi falar que ele rompeu todos os ligamentos ali. Então, boa recuperação aí, meu mano. E infelizmente são coisas que acontecem, a gente tem que cuidar e pedir para Deus olhar por nós. Comenta aí o que você achou, passa nos links que estão na descrição do vídeo aí. Com o cupom GILIFE você consegue um descontão top aí. Então aproveita que no final do ano, já pede seu quimonão, já pede suas barrinhas de proteína para você comer antes e depois do treino. Cara, vai melhorar seu treino 100%. Quimonão da Volk também, ó, tá cada dia mais top, cada dia mais bonito e bom. Não é só bonito, não. Você vai comprar esse kimono, hein, meu filho? Você vai ter kimono pro resto da vida. Cupom GILIFE. Se inscreve no canal, galera. Dá essa força. Rapidão você se inscreve. Rapidão você deixa o like. Deixa seu comentário que vai me ajudar muito. Tamo junto, galera. Até a próxima e fui.